Deus, né, que está aí de portas abertas para poder auxiliar profissionais na área da confeitaria, da gastronomia, da panificação. Faço parte dessa associação há mais de um ano, né, e sou confeiteira há mais de 27 anos. Porém, não faça aí na sua cabecinha aquele cálculo assim, nossa, quantos anos será que ela tem? Já vou dizer, eu sou nova, viu, gente? Eu sou nova. É que eu aprendi, né, bem de menina com a minha mãe, tá? Muitas coisas eu aprendi com a minha mãe. Nossa, que batedor chique. Tirei. Então, eu aprendi desde pequena, desde menina. Menina, né, gente? Porque pequena, tô no metro e meio ainda. E por isso eu tô há bastante tempo na área, tá bom? Ó, aqui nós temos um chantilly já batido pela nossa maravilhosa assistente fabulosa aqui. Começando a Luana. Luana, palmas pra Luana, gente! Isso é vida. Oh, isso é maravilhoso. Será que a Luana não podia ir lá em casa lavar a louça? Não, já não vai. Eu vou, se tiver bolo depois. Ai, a gente tá um jeito, né, gente? Faz um bolo pra ela com o maior carinho. Onde eu posso pôr? Então vamos lá. Nós estamos aqui com o chantilly pronto, tá, pessoal? Não é chantininho, não é estabilizado, não é nada disso. Chantilly bruto, que nós vamos fazer uma leve coloração, tá? Por que eu vou fazer uma leve coloração? Porque eu já quero mostrar pra vocês a pigmentação dos corantes fábricos, tá bom? Por se tratar de um bolo floral, eu não vou pegar pesado nas cores. O meu perfil e o perfil de bolo floral são cores mais leves, são tons pastéis, isso para a gente trazer uma leveza na composição da mesa, ok? Nada contra cores vibrantes. Tem gente que gosta e faz bolos florais com cores vibrantes fantásticos. Lindo também. O meu perfil é mais com pastel, tá bom? Eu vou começar aqui, ó, pelo corante da linha Neocolor. Eu falo que eu sou fã dessa linha. Por que eu sou fã dessa linha? Vamos começar aí, tem um brinde? Tem. Quem sabe me dizer, o corante Neocolor? Não, espera um pouquinho, por favor. Se ninguém se manifestar, daí você fala. Passa a cola. As colegas levam brinde também, né? Então tá. Vou chegar com glitter, o quê? Gente, o corante Neocolor, tá? Ele tem aí duas possibilidades de uso distintas, onde muitas vezes nas outras marcas nós não encontramos. Então eu falo que eu sou fã dele. Por quê? Com um produto apenas eu consigo usar em duas matérias-primas, tá? Em dois tipos de produto. Chantilly, chocolate. Chantilly, chocolate. Palmas pra fabulosa, gente. Eu pensei também. E outra coisa, então aqui, pessoal, eu vou usar. Bora no glitter. Isso é pra quem usa óculos de perto, né? Fica assim nessa luta. O amarelo gema, tá? Sem óculos eu tava na dúvida, pra não falar a cor errada. Então vamos lá. Ó, a gente tira a tampinha, né? Primeirinha aqui, bem normal, beleza. Dentro tem uma plaquinha. Aqui a gente tem o lacrezinho, que é usual, e essa pontinha vai ajudar. Mas não tá valendo brinde, não é possível. É só curiosidade. Ó, ela vai me ajudar, tá? Então, gente, ó, sujou a mão? Não. Teve desperdício? Não. Porque isso é fácil, né? Então, ó, vocês já passam, quem não tem ainda produto Fábio em casa, já passa lá na Santo Antônio, na Funchal, e já vai abastecido. Aproveita aí o promocional da feira, tá bom? Como eu quero uma cor leve, ó, já caiu um pinguinho bem sutil, 3 apenas, tá? Não tirei minha espátula, deixa eu pegar aqui.
Canadá? A gente tem espátula aqui. Eu quero. Ah, e aí, existe um gelinho elástico, né? Esse é plástico. Ó, mantém fechadinho, por favor, por conta da... Não, esse é o chantilly normal da caixinha, é batido aí. Esse plástico aí precisa ser preparado. Quer dizer, o chile? Pode passar, só não tira do plástico o filme, tá bom? Não, esse precisa, gente, esse precisa ser preparado, tá? Esse aí, eu depois posso passar pra vocês. É, quem quer me seguir aí, eu esqueci o QR Code. Coloca aí no seu Instagram, Andréia com I. Tem internet deixar? É, ele precisa ser preparado só com 3 ingredientes, tá? Andréia, Renata, AR. Tudo junto. Vou colocar aqui um pouquinho do leite condensado, tá? Andréia, Renata. Renata, AR, eu tô com essa palma aqui, ó, floral. É, tá procurando. Ó, vocês estão vendo? É bem sutil, eu só quebrei o branco, ok? Outra coisa, vocês devem saber que todo corante, quando colocado, né, no produto, ele acentua a cor depois de um descanso. É a mesma coisa preto e vermelho, tá? Acentua muito, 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 muito. Então, não precisa aí gastar aquele tantão de corante, não. Viu? Se pra... AR, acharam? Tá picando aqui? Tá tudo certo. Não tô falando muito bem. Bem, é você, né? Essa sou eu. Essa aí é. Não, tô falando, tô brincando. Aqui o chute. Oi? Achei. Achei que você vai achar. Haja abraço, né, gente? Cadê a assistente? Cadê a assistente? Ô, dó. Não, fica aí. Fica aí. Deixa que isso aqui é coisa, nós estamos acostumados, né, gente? Você só hidratou o chantilly, né? Vai hidratando. Bom, vamos lá. Então eu vou fazer uma cobertura no bolo, tá? Não vou me preocupar com um liso perfeito. Por quê? Porque eu vou fazer uma leve textura nele para colocar um pouquinho do nosso brilho. Do brilho da Fábio. Então eu quero fazer uma leve textura nele, tá bom? Vou cortar um pouquinho mais aqui para render. Tá ali, ó. Cadê? Ali, gente? Ali. Oh. Isso quando tá na cabeça, a gente tá procurando. É, não, e quando... A gente fica assim, ó. Vou passar com vocês. Não, e quando tá no olho, a gente tá procurando. Posiciona bem embaixo, tá? Não esquece de fazer o pezinho do bolo. E vai girando camada por camada. Aqui vocês percebem que eu não fiz nenhuma selagem, nem um cobre migalha, se preferir, tá? É, depende aí da região, cada um tem uma forma de chamar. Eu montei esse bolo ontem e eu deixei ele congelado. Eu acho que já descongelou. Pra poder comer, né, gente? Que a gente gosta geladinho, né? Congelado. Não sei se muito agradável. Então, eu não estou fazendo, eu já estou na aplicação direto, tá? Então vamos lá. Vocês já voltou meu chantilly plástico? Vocês perceberam como que ele é? Sim. Quem depois entrar lá no meu Instagram
e mandar no meu direct, eu quero a receita do chantilly plástico. Estava na FIPAM, tá? Aí vocês me falam que eu mando e explico como fazer. Não, eu aprimorei, tá? Ela não é minha. Se você entrar no YouTube, você vai ver lá um monte de chantilly plástico. Certo? Porém, você vai encontrar alguns que você vai jogar ingredientes fora, vai perder seu tempo e vai passar muita raiva. E pode ser que você encontre um legal, tá? Mas quer um garantido? Pede lá para André e Renata que é esse. Eu fiz uma contenção, gente. Como eu vim de Piracicaba. Eu sou de Piracicaba, gente! Palmas pra Piracicaba! É o lugar do leite quente que dói o dente. Conhece? Já ouviu falar? É de lá que eu sou, vim de Piracicaba. Com muito carinho pra dar aula aqui pra vocês. Porque a gente ama o que faz, né? E quando a gente ama o que faz, gente, a gente vai com alegria. Porque a gente faz realmente por amor, tá bom? Se você quiser bolsa, a gente tem várias, tá? Nossa, mas se... gente, eu quero dar aula só nesse estande aqui. Eu trouxe quase a minha casa, dentro da mala. E aí, se você precisar de espaço, tem aí. Se você precisar de sol, tem aí. Fiquei, pronto. Respeito com o profissional. Vamos fazer um pum! Porque o stand da FAB é completo, gente. Mas é sério, a gente vem preparado, porque assim, a gente como profissional, a gente tem as coisinhas que a gente gosta, não é? Que a gente está acostumado. A gente acostuma com a espátula. Ai, a gente é cheio de 9 horas, é verdade. A gente acostuma com a espátula, tá? Então você fala, vou levar, mas a bailarina minha tá na mala. Não, nem vou desfazer minha mala aqui. Deixa que minha mala eu uso. Eu uso em outro estande, que aqui não vai precisar, não. Muito bem, então vamos lá. Ah, tá, obrigada. Vou uma passadinha aqui. Eu disse para vocês que eu não vou me deter ao alisamento. Por quê? Porque quem já está aí acostumado a fazer bolo, eu entendo que quem vem para uma feira, né? São poucos que estão iniciando, mas mesmo é profissional já da área, né? E aí está... Nós somos... Então, o que que acontece? A gente quer aí alguma novidade, né? Muito melhor. O acabamento fica mais lisinho. Eu até tenho ali de plástico que eu gosto, que pega a altura do bolo. Eu gostei mais da de plástico que a de plástico. Sim. Gostei mais. Ó, viram a texturazinha que eu fiz? Já mudou o bolo, não mudou? E como é que fala? Uau! Muito bem. Esse aqui eu não vou usar mais. Por pra cá. Mais a força. Vocês querem alguma coisa que eu possa? Vou falar que eu tô aqui, hein? Aproveita que a gente já... Vou agora. É já que nós vamos fazer brilhar. Então aquela limpadinha, né, gente? Básica do exercício. Mas eu acho que se quiser, vai dar um brilho mesmo.
central. O álcool é tão bom, mas ele molha e depois acaba manchando o prato. Então, vamos lá. Eu vou usar aqui, pessoal, o brilho cristal, tá? Esse é o pó da decoração e esse é o glitter cristal da Fabi. E é claro que eu tenho uma bombinha na minha mala. Tá vendo? Aliás, eu tenho duas. Já fica a dica aí, tá? Gente, vocês... é bom ter duas. Isso, amiga. Uma com molhada, outra com seco. Entendeu? Então eu já deixo uma, ó, sem o caninho, que é a que eu vou usar. Que é o que eu vou usar no... é, ó, tem essa possibilidade aqui, ó. Prático, né, gente? Ó. Não. Quando for glitter, você tem que virar, tá? Você tem que virar. Seja com o tubo ou seja direto na aplicação que você vira. Quando for o pó, que você estiver usando álcool de cereais ou solução alcoólica, aí precisa ter o caninho dentro, tá bom? E aí é em pezinho, uma posição normal, tá? Vamos lá então. Eu vou dar uma leve aplicação. Ó. Gente, fala sério. Tem que ter um brilhozinho, não tem? Olha aqui. Você finaliza 5 anos? Tudo de bom, né? Porque, ó, a gente consegue. Ele já... não, eu quero só um sutilzinho mesmo. Aqui já deu, tá? É que o meu não tava cheio, eu trouxe o meu do uso. Tudo bem, meninas? Pessoal, meninas e meninos, né? Perdão com esses confeiteiros aí maravilhosos. Ó, vou deixar aqui de ladinho, porque agora nós vamos fazer as flores em chantilly plástico. O nosso bolo tá pronto. Quase pronta, não se mexe mais isso, tá bom? Deixa ele lá, vou pôr aqui, tá, minha linda? Se ficar na sua frente... dá pra você ver aqui a bancada? Perfeito. Deixa eu só dar uma limpadinha aqui. Pra gente continuar o trabalho em ordem. Sim, sim. Sempre, né? Ó, eu falo pros meus alunos. Gente, não trabalha com a bancada bagunçada, né? Toda suja. Limpa. Deixa sempre em ordem o lugar que você está trabalhando. Esse é o chantilly plástico. Plástico super resistente, tá? Você pode deixar 5, 6, 7, 8 horas na bancada e você vai ver que não tem problema nenhum. Eu trouxe ele preparado, pronto. Por quê? Porque o preparo dele é no fogo, tá? Tudo que você pensa de chantilly, que tem que estar bem geladinho para bater, o chantilly plástico é o oposto. Ele vai pro fogo, pro fogão mesmo. Ou micro-ondas, tá bom? Eu vou usar... oi? De um dia pro outro. É, de um dia fora de refrigeração, tá? Até 5 dias na geladeira, tá bom? Então é assim. Ah, eu vou fazer um casamento que me pediram um bolo floral. Gente, fazer flor. Um bolo floral, para começo de história, ele não pode ter uma flor. Concordo? Então ele tem que ter uma composição de flores aí para ficar legal, ok? Ele receta no ar, tá? Então, isso que vocês viram aqui, totalmente flexível, exposto ao ar, ele vai ficar totalmente firme ao toque. E resistente à água. Com vocês aqui eu vou molhar, mas está fresco,
tá? Não vai dar para eu passar para vocês pegarem, porque eu não trouxe flor pronta. Mas, se eu tivesse trazido flor pronta, eu já teria passado para vocês aqui e vocês iriam perceber que ele fica bem firme. Ó, vou usar aqui da Nail Color, que eu falei para vocês que eu amo, eu uso muito da Nail Color dessa linha, tá? O azul Tiffany. Vou dar dois pinguinhos aqui. Eu tô com uma quantidade relativamente pequena de chantilly, né? Pronto. Eu trouxe esses potinhos, gente, por ser descartáveis aqui pra feira, tá? Mas é legal a gente usar um pó que a gente tem lá né, na confeitaria, firminho, fica bem bacana. Ó. Gente, essa aqui é uma aluna minha de Piracicaba. O nome dela é Marina. Dona Marina me acompanha aí já. Tem anos, né, dona Marina? É maravilhosa, ela tem buffet lá. E o marrom, porque eu quero quebrar um pouquinho, certo? Eu quero apagar um pouquinho esse azul tipo. Tem que tomar cuidado com o marrom, gente, porque senão ele descaracteriza a sua cor, tá? Então a gente não quer descaracterizar o azul Tiffany. A única coisa que eu quero é, às vezes, é necessário você colocar até com a pontinha do palito ou de um alfinete, cuidando para que não caia muito. Olha, já deu uma apagadinha. Chantilly plástico. Não, da FAB não. A gente vai falar de chantilly? Pode. Tá. A FAB ela não tem chantilly plástico, chantilly para vender, tá? Mas aqui nós trabalhamos com chantilly Amélia Supremo. Esse que foi batido aqui é o chantilly Amélia, né, da marca Vigor. Vocês já conhecem. Perfeito. Esse foi o batido que nós fizemos a cobertura. E esse também foi o que eu fiz no chantilly plástico. Eu preparei no fogo. Isso, tá bom? Aqui eu tô usando o bico pétala, número 104, adaptado. Sabe o que é um bico adaptado? Eu mexi nele. Ele vem com o formato de uma gota. Olha essa mulher aqui, ó. Você destruiu? Hã? Então, o que acontece? Ele está adaptado para poder deixar uma pétala mais fina, tá? Mais trabalhadinha. Como que tá meu horário, por favor? Tranquila, pode ficar numa boa. Gente, que eu falo demais. Não, mais uma hora ainda. Você tem mais uma hora pra falar. Se quiser, tem até as 3h30. 2h30 agora. Então, mas é 2h30 agora. Perfeito, gente. Umas 3h30 já vi. 3h15 já vi. Isso. Então, obrigada, que minha energia é boa, né, gente? Eu fico feliz. Ó, bico adaptado, bico pétala 104, com a parte pontuda, que é a parte chanfrada para baixo, usando um pino de mão aqui, uma bailarina, se você quiser chamar, né? E aqui uma base de apoio. Eu seguro a minha manga e vou começar fazendo a base. Tem uma coisa, tá? O chantilly plástico no clima frio, ele endurece. Então, nós temos o ar ligado aqui, embora minha mão seja quente. Mas eu estou aqui com uma garrafinha, vocês estão vendo? Que tem aguinha quente. Se eu precisar, eu vou usar para mostrar para vocês a diferença que faz. Acho que não vai precisar. Eu vou fazer uma base. Tá, não vou fazer muito grande. Vou sustentá-la. E com a parte pontuda para baixo, vou fazer um
começar três pétalas. Duas, três. Poderia dizer que eu já tenho um miolinho. Um botãozinho. Então, ó. Na composição do bolo floral, gente, é bem legal você não colocar flores todas do mesmo tamanho, tá? Faz umas flores maiores, umas flores menores, uns botões, pra na hora da montagem você ter aí essa variação, ok? Agora eu abro um pouquinho, ó, mudo, tá? O que trabalho aqui é só inclinação de mão, tá, gente? Ó, punho, é esse movimento aqui. Então comecei assim, vou mudar aqui assim, pra abrir um pouquinho a minha flor, ó. E fazer a perna mais abertinha, tá? Pronto. Ó, nossa rosa. Como que fala pra nossa rosa, gente? Uau! Então aqui a gente já tem a primeira florzinha. Eu limpo a base, tá? Que essa limpezinha que eu faço na base, eu já acomodo a minha flor. Eu poderia agora deixar essa flor de um dia para o outro pronta. Por isso não vai te atrapalhar lá no casamento, tá? Na bodas. Faça todas as flores e depois você se preocupa com o bolo. Quando você for trabalhar a decoração, as suas flores já estão prontas. Lindas, bonitas e maravilhosas e estabilizadas. Eu já vou colocar aqui pra gente começar já a montagem do bolo, porque a gente tem aqui um tempo, né? Não podemos abusar aí do nosso horário, tá? Vou continuar. Oi, bebê. Vou fazer viradinha aqui um pouco, pode ser? Pode. Pessoal, aqui, ó. Só vou aumentar um pouquinho a base. Estruturo. Sempre dê uma limpadinha no bico, com a ponta para baixo, giro, faço um miolo, duas, três. E aí eu vou fazendo quantas forem possíveis para a montagem da minha flor. O tamanho da minha base, do meu bico, depende do tamanho que será a minha flor, ok? Flor pequena, base pequena, pico menor. Flor maior, base maior, pico maior. Tudo bem? Esse é o 104. Nós temos até o 125. Pois é. Eu uso chantilly mesmo, né? Mais dois ingredientes. Porque ele é feito no fogo, tá? Ele não é gelado. Me segue lá, Andréia Renata AR. Andréia Renata AR, manda no direct. Eu estava na FIPAN, quero saber sobre o chantilly plástico. Aí eu mando com calma e explico. Não adianta eu dar receita, tá, gente? Eu gosto de explicar. Exatamente, tá? Então me segue lá. Vou abrir mais umas pétalas aqui. Deixar essa rosa mais robusta. Limpo aqui. Pego no pezinho, giro e tiro. Deixa eu ajudar. Eu vou fazer mais uma desse tamanho, tá? Pra depois fazer uma menorzinha nas folhinhas pra gente fazer uma outra flor que eu prometi, né? Quem promete tá prometido, não pode ficar arrependido. Ó, uma coisa legal, chantilly plástico. Eu fiz aqui um Tiffany, não fiz? Ó, um pulinho do gato pra vocês. Vou pegar o branco. Eu tampo pra ele não ressecar no
temperatura ambiente não cria grumos, tá? Senão vem entupir meu bico depois. Então, sempre que não está em uso, mantém o chantilly plástico tampado, ou no plástico filme assim. Parece. Lembra, né? Só que não abre com o rosto, tá? Você não consegue abrir. E esse branco que vai descendo, ele vai se misturando e trazendo um degradê. E a gente ama esse degradê em bolos florais. Tá bom? Parece que é um chantinache também. Oi? Parece chantinache. Que é também. Olha, gente, mais uma rosa, tá? Então eu vou deixar o nosso bolo com três rosas. Sempre arruma. Se você não tiver essa tesourinha, usa a tesoura comum, tá? Tá também. Gente, não precisaria quase que mais nada, né? Ele já tá encantador. Vou tirar esse aqui porque a outra flor que eu vou ensinar pra vocês é uma escabiosa. Escabiosa? Escabiosa, com B de bolo. Vocês gostam de bolo floral, né, galera? É, gostam de bolo floral? Sim! Vou contar um segredo pra vocês, então. Bolo floral é clássico. E o que é clássico nunca sai de moda! Porque a confeitaria, gente, ela é feita de tendências igual moda, tá bom? Mas o que é clássico, você pode ver. Você pode se vestir de uma forma que não vai cair de moda nunca, né? E o bolo floral é isso dentro da confeitaria, tá bom? Olha lá, essa base é diferente. Faço um morrinho, venho em volta, preenchendo, ó. Vou fazer aqui mais ou menos o tamanho de uma moedinha de R$1. Pronto. Fecho em cima. E pronto. Olha, essa base é totalmente diferente da base da rosa, tá? Essa base permite eu fazer uma escabiosa. Como que é escabiosa? Parte chanfrada do centro da flor. Do centro eu vou pra fora, elevo e volto. Faço a pétala. Ao lado eu faço uma outra pétala. Então vamos lá. Posiciono, pressiono e volto. Posiciono, pressiono e volto. Duas pétalas lá da escabiosa. Pressiono e volto. Sempre partindo do meio. Do meio. Isso. Do centro, tá? Ó, já fiz metade da flor. E assim eu vou prosseguir. Olha aqui, gente. Vou fazer o miolinho. Deixa eu ver se eu trouxe. Ai, maravilhoso, né, gente? Gente, tava faltando, não tava? O maravilhoso dourado aqui da fada. Vamos lá que eu vou fazer o miolinho. Minha mala. Gente, a mala da Andréia Renata é terrível. Ó, esse é o nosso maravilhoso pó dourado. Tem certeza que você já tem, né? Sim. Se eu não tivesse o pó dourado da Fase,
Eu ia ficar muito preocupada. Você não era fabulosa. Se você tem era... uma solução aberta, tem. Vamos saber como é que ela guarda a flor. Isso, aberta. Aqui, gente, eu vou usar a nossa solução alcoólica, tá? Da FAB. Perfeito. Pra bombinha, gente, não tem melhor do que a solução alcoólica, tá? Ajuda muito na fluidez. Eu vou usar bem pouquinho, porque eu vou fazer só o miolinho dourado. Então vamos lá, eu vou colocar aqui, só para eu controlar. Vou pôr aqui na minha tampinha mesmo, ó. É, isso rende muito. Eu não peguei nem o godê, tá? Porque aqui é só mesmo, gente, ó. É, uma pinceladinha aqui, ó. Nil. Ai, gente. Ai, eu vou mostrar pra vocês. Pera aí. Quem quer ver? Quem quer ver, gente? Então vamos pra lá. Sabe pra lá? Fabulosos também. Chega. Ó, eu quero só a delicadeza. Tá? Todo mundo. É. Escabiosa. Ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar a escabiosa, que é diferente, na base, tá? Posso limpar também, diminuir. Você vai fazer outra? Escabiosa? Outra. É. Posso fazer, você quer? Eu quero, porque eu não vi. Ah, gente, ela tá pedindo, né? Fazer o quê, né? Então eu vou fazer outra. Vou colocar aqui. Linda. Linda, linda. De flor aqui. Então vamos lá, ó. Vou fazer aqui um pouco mais distante. A última escabiosa, tá? Vai ter degustação. Quem quer comer bolo? E como eu sou dos clássicos, o recheio é clássico também. Yeah. Quem é abacaxi? Doce de leite? Abacaxi não. Doce de leite com ameixa. É ameixa. Adoro! Não é com doce de leite. Hã? Não é com creme. Não. É com creme. Olho de sol, creme belga. Creme belga! Claro! Ó, vamos lá, escabiosa, hein? Repetindo. Do meio pra fora. Faço a pressão, a pétala e volta. Do meio pra fora, volta. Uma do lado da outra, tá? Eu vou fazendo toda a circunferência. A pressão é que faz com que a pétala se forme. Dá. Ótima pergunta, gente, que ela fez aqui, ó. Se quiser fazer só com o chantilly aqui, sem ser plástico, dá também pra fazer as flores, tá bom? Dá pra fazer. Não, esse aqui é plástico. Pode, mas se eu deixar muito mole, ela não vai ter estrutura. É, mas eu hidrato um pouquinho sim. Olha aqui pra mim. Tá? Ó, terminadinha. Vamos lá? Depois você ensina como é que é a barbinha. Ensina. Gente, boa. Pronto. Agora nós vamos fazer o seguinte. Tem um pouquinho do verde aqui, com bico folha, boquinha de jacaré,
352. Eu usei o verde da FAB e dei uma quebradinha com o marrom também. E olha que legal, eu posso misturar soft gel com nail polish, tá? De boa, não tem alteração nenhuma da Superstar. Boquinha de jacaré, eu posiciono, aperto e tiro. Já viro já, tá? Ó. Posiciono. Ela falou a palavra, gente. Eu nunca parei, meu Deus. Eu tenho 27 anos. E uma coisa que eu sempre amei, amei, de paixão, na confeitaria, eu trabalho de bico. Trabalho também com pasta americana. Ah, boa, obrigada. Enfim, mas pra ver mais daquilo que tá aí. Hã? Jingle, é. Sim, verdade. E aí, pessoal? Tá lindo. O que vocês acham? Ficou delicado? Maravilhoso. Hã? Ficou bonito. Muito top. Vocês gostaram do nosso bolo? Sim! Então eu posso ir ali pra gente fazer uma foto? Um fotão pra FAP, que nós vamos fazer a foto, que eu quero uma foto com vocês, tá bom? Minha linda, olha aqui minhas alunas. Maravilhosa! É, nós vamos fazer com o bolo de lá pra cá, Fernanda? Pode ser? E vamos cortar, tá bom? Então vamos lá, meu Instagram, Andréia Renata R. A R. E eu faço a receita no modo de preparo pra vocês. Eu vou lá e vocês... É, ou eu fico aqui? Onde você quiser. O que que fica mais bonito? Você sabe? É, André,